direitinho? Sim, sim. De cor e salteado. Alô, alô, auditório querido, bom dia! Bom dia! Estamos aqui mais uma vez, como fazemos todos os domingos, para apresentar o tão esperado programa Clube do Guri! Patrocinado pelo refrescante Coca-Cola e pelo delicioso chocolate Nougat. Neugebauer, chocolate difícil de dizer, mas gostoso de comer. Ah, muito bem, vamos dar início ao nosso programa, trazendo o nosso primeiro candidato. Candidato não, candidata, uma guria aqui de Porto Alegre, ela vem lá da Vila do Iabei. Com vocês, Elis Regina, por favor. Anda, guria. Te mexe. E então, Elis, o que tu vais cantar? Ai, podemos começar, Elis? Canta, minha filha, canta! Canta, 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 canta! A gente volta lá. Eu digo que tu passaste mal e que mereces outra chance. Boa tarde, povo querido de Porto Alegre. É, minha gente, parece que foi ontem, mas hoje ela comemora seus 17 anos. Parabéns, querida. Muito obrigada. De nada! Ela, que é considerada a grande revelação do rádio gaúcho, é a maior intérprete da nova geração. Que feliz, um dia eu ainda vou casar contigo. Então, com vocês, a nossa rainha do Disco Clube, Elis Regina. Confia em mim, cara.
Carlos e Imperial tem o faro pro sucesso e nunca falha. Boneca, você vai ser um estouro! Você vai ficar rica e famosa. E naturalmente o gordo aqui também.